Fala aí, galerinha, beleza? Mas eu diria que do jeito assim, polícia. Bom, vamos pra mais patrulha aqui no interior. Também com a polícia francesa. Olha que viatura top, pessoal. Tamo com essa Ford F-150 Raptor aí, ó. Linda, hein, véi. Ainda tem uns LEDzinhos aqui em cima. Muito bom, véi. Viatura ótima pra patrulha aqui no interior. Bom, bora lá pegar. Vou pegar um rifle, velho. Uma arma longa, né, velho? Beleza. Agora sim, estamos pronto pra patrulha, velho. Bom, pessoal, se puder deixar aquele like aí pra dar aquela força, hein? Compartilhar o vídeo e vamos fazer o canal crescer. Confere a playlist também. E vamos nessa, velho. Caindo uma chuvinha aí. Isso sem que a viatura pra patrulhar aqui, mano. We have a robbery with a firearm. All available units respond code 3. Deixa eu ver o interior como é que tá. Olha esse interior, velho. Muito top. Pra cá. Bom, patrulhando o deserto, né? Esse tipo de viatura que eu curto, né? We have an Galileo Park Observatory. Não, vai escolta não. Pelo menos apareceu um aqui pro interior, né, véio? Patrulhada pra cá. O sol nascendo aí, velho, lindo. Dá uma olhadinha aqui no acampamento do Rio Locão, né, velho. Os hippies aí. Olha aí, velho. Foi só falar do loucão, né, mano? A gente tá aqui num local que o pessoal acredita em alienígena, né, velho? Inclusive, a gente acabou de receber um chamado aí de uma aparição de alienígena logo aqui, velho. Bom, vamos lá. Vamos dar uma averiguada, né, velho? Vai ver, a gente tá noiado também. Ih, mano, já tô vendo ali, ó. Ih, mano, as drogas de manhã, velho. Morre, velho. What the hell? Tamo nas noia também, velho. Mal começamos nossa patrulha e já estamos noiados, mano. Vambora, velho. Sair daqui. Opa! Tá, vamos cortar logo. Será que passa aqui, velho? Passou, passou. Vamos nessa, pessoal. Acabamos de receber uma chamada agora, sim, é pra valer, velho. O policial tá precisando de apoio aí. Foi fazer uma abordagem contra um veículo aí. Parece que estão efetuando disparos aí. Vamos encostar lá, velho. Vamos. Need some backup! Now would be good! Copy dispatch. Abriga, mano. Abriga, cara. Pega o fuzil. Já era. Com cautela.
já era, tá na mão, tá na mão, tá na mão. Nossa, mano, todos os dois aí, ó. Vocês estão bem, velho? O vento acabou sendo baleado também, mas pegou no colete. Cara, já fizemos patrulha com esse jipinho aí, pessoal. Top demais, mano. Delegacia Sirena aqui. É realmente procedia, né, pessoal? A viatura diária aqui foi fazer essa abordagem. Os dois caipirão aí partiram pra cima. Olha o veículo como ficou, mano. Olha o nosso veículo, velho. Todo cravado de bala aí, ó. Isso porque a gente é tipo um tático aqui, né, velho? Bom. We have a robbery with a firearm. All solicitar o IML aqui. Enquanto isso, vamos fazer uma busca no veículo. Ver se a gente não encontra mais nada de ilícito aí. Um brief que... Ih, mano, olha aí, velho. Encontrei uma maleta cheia de cocaína. Dois sacos vazios com um resíduo marrom. Não faço ideia do que seja. E tem um sniper ainda, cara. Ou seja, os indivíduos estão bem armados assim, eles estavam transportando essa droga aí. Por isso que eles reagiram à abordagem aí, velho. Chegou o IML aí. Solicitar logo o guincho, né, velho? Tow truck, backup required in Sandy Shores. Tá, vamos aguardar aqui. Cara, que ocorrência, mano. Sai daí, gatinho. Que legal, mano. Alguém já chegou também. Aguardar o pessoal libera aí, né, velho? Os bomba aí, ó. Cidade tá movimentada, né, velho? Beleza, velho. Vamos patrulhar aí. Patrulha com o veículo com marca de tiro mesmo. Mentira, vamos consertar, velho. Pronto. Dá uma patrulhada pra cá, velho. Sandy Shores é complicado, né, pessoal? Dá uma olhadinha nesse pôr do sol, mano. Na verdade é o sol nascendo, mano. Sunrise. Lindo cenário, né, velho? Patrulhando no interior é top, velho. E a maré tá enchendo aqui, mano. Vou sair daqui. Citizens report a robbery in the Alamo Sea. Um roubo em andamento, pessoal. Bora encostar lá, velho. Vamos sem sirene mesmo. É aqui na frente já. Parece que são dois indivíduos aí. Tá armado? Acho que eu vi. Ih, mano, as veias tá armada, velho. Tá, eu vou de viatura, mano. Pedir apoio. We've got a code 99 in the Alamo Sea. Units respond code 3. Tá, vamos pegar logo a minha cara. Adam 4 en route.
I see the perp. We're in pursuit. Bom, acho que não foi assalto, velho. Costa aí, senhor, véi. Dispatch, suspect located. Moving to engage. Nossa, tá rolando troca de tiro, hein? Bom, as duas senhoras aí estavam armadas. Não sei se vocês perceberam quando a gente chegou. Uma tava armada. Já era, hein? Vai, senhora. Puxão, puxão, puxão. Parece que elas se envolveram em um acidente de trânsito ali. E ameaçaram o outro motorista aí com arma de fogo, né, velho? A gente chegou e elas deram o pinote aí. Bom, solicitar uma viatura pra transportar aqui. Ó, oh, o mano tá tremendo, tá tudo sob efeito de droga, velho. Assistance required in Grande Sonora Desert. Olha aí, mano, só viatura top pra patrulhar aqui o interior, hein, mano. O jipão é uma picape, né, velho? Deixa eu ver, conseguiram pegar outra, velho? Dá uma olhada aqui se conseguiram pegar o outro indivíduo. A outra velha. Não é possível que ela escapou, velho. Ah, as viaturas estão fazendo a ronda ainda. Bom, vamos lá pro local do acidente, velho. Pelo menos uma tá na mão, pessoal. Deixou as viaturas fazendo a ronda ali. Batida foi feia, velho. Vou fazer uma busca aqui no veículo. Provavelmente a gente vai encontrar a droga, velho. Essa região aqui vocês estão ligados, né, mano? Travel traficante aqui da área. You're blocking me! Cala a boca, velho. Solicitar um guincho aqui. Tow truck. Assistance required in the Alamo Sea. Tow truck. Assistance required in the Alamo Sea. Beleza. As veias do crime de novo, mano. Estavam transportando droga aí e se envolveram num acidente de trânsito, né, velho? Enfim, vambora, pessoal. Continuar nosso patrulhamento aí. Foi mal, caipira. Vamos rally aí, velho, com essa caminhonete. É muito boa. Ops, não vi a pedra. Não, transporte de prisioneiro não, véio. Dá uma patrulhada pra cá, velho. Ford Raptor. Na verdade essa é uma F-150 versão Raptor, né, velho? Deve ser que ela tem essa suspensão mais alta, isso. É um kit, né, velho? Olha um javali. Nossa, vou consertar a caminhonete aí. Aquela pedra me ferrou, né, velho? Officers report a suspect on the run in the Alamo Sea. Vamos lá, pessoal. Código 3, mano. Vamos sem sirene que não tem trânsito aqui. Bom, um prisioneiro acabou de escapar de uma viatura aí. Tá em fuga. Vamos encostar lá, velho. Vamos atalhar. Ihuuu.
Nossa. Boa, boa, boa. Dispatch, we got a visual on the perp in pursuit. Oh, já tô vendo o cara ali, mano. Chega chegando, que a gente tá sem taser, né? Jesus. Vá, maluco, perdeu, perdeu. Já era, velho. Deita, cara, deita, deita. Stop whatever the hell you're doing. Ah, mano, putz. O guarda entrou na frente, velho. Bora, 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 bora. Esse maluco vai tomar um strike agora, velho. Mesmo baleia dele tá fugindo. Pô. Trouxa. Deita, mano. Deita, deita. Vai, maluco. Se der pinote, vai tomar, hein. Se der pinote, vai tomar na cabeça, hein. Deita, deita. O maluco tomou 2 tiros nas costas, velho. Boa. Solicitar uma viatura para transporte. Assistance needed and Alamo Sea. Joelho aí, cara, vai. Fica de joelho, vai. Ah, já chegou a viatura, muito bom, velho. Isso aí. Fazer um ralizinho aqui, velho. Muito boa, velho. Officer in need of assistance. A criminal resisting arrest. Ih, mano. Copy, this is Adam 6, on our way. Perseguição do caminhão roubado aí, pessoal. Bora, bora, bora. I see the perp. We're in pursuit. Dispatch, this animal's running loose on foot. Já era, já era, já era. Dispatch, suspect located. O maluco tá fugindo a pé, mano. Vamos, vamos, vamos. Trouxa, mano. Puxão, mano. Deita, deita, deita. Perdeu, perdeu. Puxão, velho. Vai. Tá na mão, tá na mão. Boa. O indivíduo atravessou o caminhão na pista, velho. Cadê? Ainda tá lá atrapalhando o trânsito, né? Ih, nossa viatura acho que não dá pra levar, vamos ver.